Então, e como é que tu vieste a conhecer o wrestling? Conta lá um bocadinho. Bom, é assim, enquanto eu crescia e tudo mais, tinha noção que havia esses programas, mas dizer que assistia, não é verdade. Entretanto, um amigo é que me instigou a ser fã disto tudo, Sim. alguns no inverno, que começou em 2005. Lembro-me, foi até aquela altura em que o Eddie Guerrero infelizmente faleceu e eu Exato. comecei a interessar-me e passei a ver. Até aí não tinha demonstrado grande interesse, mas acabei por ficar bastante entusiasmada com isso. Ficaste fã. Sim, fiquei fã. Fui até a alguns eventos, nomeadamente em dezembro de 2006, em 2007 também, e a última que fui foi em 2008. Muito bem. E porquê uma tese sobre wrestling? Bom, passa-se o seguinte: eu sou muito adepta de temas que não sejam comuns. O que se passa é que, felizmente, a minha orientadora também, a professora Clotilde Almeida. E é assim: eu penso que o wrestling é um formato de entretenimento como qualquer outro. Aliás, todos os anos aparecem teses sobre os mais variados livros, filmes, programas de televisão sobre o calão usado em determinados filmes e sobre atos de fala. E eu penso que este, bom, a minha tese foca-se em duas autobiografias, a do Rey Mysterio, Behind the Mask, e a primeira prestação, por assim dizer, da do Chris Jericho. Exato. E então decidi fazer algo diferente. Aliás, a princípio ia ser um simples projeto, ou um relatório de projeto, nesse caso, da tradução do A Lion's Tale. Entretanto, a professora Clotilde é que me encorajou a fazer algo de diferente e comparar os dois textos, de modo a poder dar uma dimensão. Então, o que nós fizemos foi tratar da maneira como as metáforas são apresentadas e o wrestling é visto pelos dois autores. Exato, exatamente. E dois autores, Chris Jericho e Rey Mysterio, naturalmente, que têm imensos anos de casa, passando a expressão, não é? E que têm Exatamente. toda uma experiência de wrestling, certamente riquíssima. E ao descobrires estes livros, tanto de Chris Jericho como Rey Mysterio, o que é que tu descobriste que pudesse fomentar, pudesse alimentar a tua tese, talvez de um modo inesperado? Penso que o dado mais importante foi o facto de eles terem estado em vários países, e o facto de terem estado em vários países contribuiu para que eles próprios pudessem ver o wrestling de modo diferente. Eles não experienciaram e não vivenciaram o fenómeno da mesma maneira na América, ou no Japão, ou no México. É sempre diferente. Então nós baseámos-nos a princípio na premissa de que, para os mexicanos, o wrestling, ou a luta livre neste caso, seria mais orientada para a religião, a maneira como os próprios fãs acabam por ter essa experiência, e na América é um fenómeno mais dado ao show business Claro. e à economia, não é verdade? Exatamente, exatamente. E principalmente no Japão, que é um mercado, um breeding ground para grandes atletas japoneses, tantos atletas que vêm de lá. Chris Jericho, como tu sabes, provavelmente muito bem, Chris Jericho passou pelo Japão, o Rey Mysterio na luta livre mexicana, não é? Portanto, sem dúvida, dois Exatamente. espectros mundiais que trazem muito para o wrestling e que possivelmente ajudaram a formar o wrestling da WWE aquilo que é hoje, não é? Sim, é verdade. Aliás, com a grande maioria, talvez não a grande maioria, sobretudo agora que há alguns novos, como fiquei a conhecer esta tarde ao ir ao site, existem lá muitas caras novas que eu não tinha conhecimento. Não sei qual será ao certo o background deles, mas a verdade é que existem e existiram até agora muitos lutadores na WWE e noutras companhias que tinham um repertório muito vasto por terem estado em vários países e em várias companhias e terem privado e aprendido com outros wrestlers. Exatamente. E como tu talvez saibas, como pela tua investigação concluíste, é que o sistema de territórios como outrora existia, infelizmente, isto porque todos os produtos de wrestling perdem, todos os produtos quaisquer comerciais perdem quando há competição e quando o sistema de territórios acabou, infelizmente perdeu-se muita dessa mais-valia que esses territórios diferentes traziam com as suas culturas e mentalidades diferentes, não é? Exemplos dos Ah, quais sim, são exato. Jericho e Mysterio. Pois, então, a tese andou à volta disso, tentar descobrir na linguagem e na escrita como se revelava a experiência de cada um em vários países. Claro. E a verdade é que foi feita uma lista, que está até na minha tese, em termos de citações que na nossa opinião, revelam o background e a maneira como eles conseguem, interpretar o que se passava à volta deles. Exato, exato. E tu, desnecessário será perguntar, mas imagino que sejas fã da WWE. Sim, sem Muito bem. dúvida. É verdade que, pronto, desde que a tese foi feita, afastei-me um pouco, mas de vez em quando ainda dou uma espreitadela aos vídeos e isso. Exato. Durante muitos anos consumia aquilo quase fanaticamente e tenho andado a dar a volta para ver se torno a interessar-me, porque
Quer dizer, o que é que há para não gostar, não é verdade? Exatamente. O que me leva talvez à próxima pergunta, que é, muita gente já ouviu falar com certeza do wrestling, já ouviu falar da WWE, mesmo não sabendo o que é WWE. Há gente que pensa que WrestleMania é o nome da empresa, porque é talvez o nome tradicionalmente mais completo, tendo qualquer desconhecimento que WWE é uma sigla para World Wrestling Entertainment, apesar deles não estarem a enfocar tanto essa descrição hoje em dia. Mas tu, quando falas da WWE, como é que tu explicas o wrestling a quem é que não conhece? Bom, eu penso que explicaria da seguinte maneira. Tratam-se de combates que, dependendo muito dos seus intervenientes, podem ou não ser coreografados, porque tal como eles costumam, inclusive, salientar, as manobras e parte daquilo é espetáculo, mas as lesões são bem reais. Aquilo envolve, de facto, uma componente física de risco. Exatamente. Claro que as histórias, na maior parte das vezes, são ficcionadas, também tendo a acrescentar que muitas, e isto foi, lá está, são ensinamentos do Chris Jericho, que é tudo o que seja gimmick, resulta melhor se for uma extensão da própria personalidade. Aí está. De maneiras que eles tentam, não deixam nada ao acaso. Parte do que vemos, certos atritos e tudo que haja entre eles, pode ou não ser real, de maneiras que o espectador casual muitas vezes conclui que aquilo é uma telenovela com pancada, mas na verdade é muito mais do que isso. Sim, sim, sim. E eu trato, quando me perguntam, trato de explicar que de facto é mais do que isso. E tu, se conseguires... Aliás, o que me levou a uma grande dificuldade durante a tese foi tentar explicar, enquanto atividade, o que era o wrestling. Será desporto? Exato. Será só espetáculo? E foi uma questão que levantou algumas dificuldades e eu decidi ficar ali pela área cinzenta, uma vez que ainda não... Exato, pelo meio termo, porque ainda não existe, que eu saiba, uma definição cabal. Exato, exato. Porque é muito difícil, sabes que eu há pouco tempo mostrei a um grande amigo meu, mostrei o wrestling, o que era a primeira vez. O Vince McMahon, o dono da WWE, diz que só estando num live event, só estando num espetáculo, é que se entende o que é wrestling. E eu, o mais próximo que eu pude fazer disso foi mostrar esse espetáculo, a WrestleMania, a esse meu amigo. E ele viu com olhos de ver, ele deu essa atenção, apesar de nem sequer ser fã, ele viu com olhos de ver e ele conseguiu descrever de um modo que eu, há 20 anos enquanto fã, nunca consegui descrever. Que é um espetáculo completo. É verdade. Porque a verdade é que tem de tudo. Tem a luz e cor que se associa a quase tudo o que é espetáculo e performance, seja Exato. Em filmes, seja em concertos, tem uma componente artística de representação e tem uma vertente desportiva, evidentemente. Claro, exatamente. E até criativa, nas histórias que são feitas, em tudo, na criação de uma nova personalidade, que muitas das vezes acaba por ser, lá está, um alter ego. Uhum. E, bom, é de facto um espetáculo muito completo, ali vê-se de tudo. Sim, sem dúvida alguma. E o que é que tu dizes quando tentas explicar, possivelmente, o wrestling a quem não percebe o que é wrestling? Naturalmente, estás a fazer uma observação acerca do wrestling em Portugal. O que é que tu dizes também do fenómeno WWE em Portugal? Em Portugal, eu penso que acaba por ser um fenómeno quase cíclico, porque é assim, antes daquele boom de 2005-2006, a verdade é que eu tinha muita dificuldade em encontrar alguém que fosse fã. Claro. Entretanto, eu entrei para a faculdade, também conheci uma grande variedade de pessoas e consegui expandir também os meus próprios horizontes e percebi que havia muito mais gente a gostar daquilo, portanto, também podia ser problema meu, não é verdade? Exatamente. No entanto, com a reputação com que ficou e subitamente já era socialmente aceitável, o que é um pouco estranho, uma vez que sempre foi para mim e imagino que para quem gosta mesmo tenha sido sempre, mas houve muita gente que saltou por uma questão de moda. Claro, claro, sem dúvida. Agora, o que se passa é que desde há uns anos para cá, infelizmente, noto que o interesse está a desaparecer, mas eu tenho esperança que agora volte a surgir, uma vez que acaba por ser cíclico. Tu tocaste aí numa palavra, disseste agora pela segunda vez e disseste muito bem, é um fenómeno cíclico. Acho que foi em 2004, concretamente, que eu comecei a trabalhar com o produto da WWE, portanto, em 2004, a WWE lembro-me claramente de ter feito a sua estreia cá em Portugal. Já estamos em 2012, mais dois anos, é 2014, e há muitos fãs hoje em dia, até alguns que participam no nosso Sunday Night Pay-Per-View, que já com a sua tenridade, com os seus 8 anos, 10 anos, 11 anos, 12 anos, portanto, já de uma década completamente diferente daquela em que 2004 se vivenciava o início ou reinício do wrestling, já começam também a ter uma percepção diferente e uma paixão diferente em querer alimentar aquilo que é isto do wrestling, que é para dar a conhecer às pessoas no wrestling. Portanto,
Achas que o wrestling vai passar por um novo boom e será uma questão de tempo? Sim, eu penso que vai passar, vamos entrar numa nova era, porque é assim, com todo este surgimento de Twitters, Facebooks, agora tudo o que é personalidade do wrestling está muito mais, já não é intocável. Claro. E a verdade é que eu vejo mesmo muitos fãs, eu próprio tenho um Twitter, e vejo muitos fãs a contactarem diretamente com os wrestlers e managers e tudo mais, e penso que isso vai contribuir para uma entrada numa nova era do wrestling. Uhum. Agora vai ser aquela era em que o kayfabe já não é dourado, como era há 20 ou 30 anos atrás, em que se acreditava sinceramente que aquilo que eles me deixavam transparecer das storylines era de facto a vida como ela era, ou se julgava ser. Exato. Mas há outro nível de contacto e há outras histórias para criar. Uhum. E sabe-se lá onde é que isto poderá ir. Exatamente. Pode ser muito positivo. E tu tens alguns lutadores favoritos agora dentro da atualidade? Da atualidade não posso dizer, não é? Porque não tens acompanhado muito. Mas de modo sim, geral... Sim, mas vou passar. Vais passar a acompanhar novamente. Geral, sim, agora sim. De modo geral, sempre fui fã do Rey Mysterio por ter um estilo que eu não esperava. Lá está, quando eu era pequeno e ouvia falar de wrestlers, pensava sempre no indivíduo muito grande e muito pesado, quase como um gorila, quando tomei conhecimento do trabalho do Rey Mysterio, o primeiro Cruiserweight de que eu ouvi falar, de sempre fiquei fascinada. Uhum. Porque ele fazia coisas que eu nunca tinha visto ninguém fazer num ringue. Exato. Exato. Sou também bastante fã do Chris Jericho, pelo próprio estilo que tem. Ele é um indivíduo, aliás, que eu admiro imenso, porque tem uma criatividade sem fim. Os livros dele são hilariantes quando têm de ser e são absolutamente tocantes quando têm de ser. Sim, concordo. Sou também fã daquelas grandes referências, tipo Undertaker, ele é absolutamente mítico. Sem dúvida, sem dúvida. O nosso Mark Calloway, que infelizmente, não sei se sabes, mas o Mark Calloway, que interpreta, como nós gostamos de dizer, o Undertaker, infelizmente em termos de saúde já não está como estava, mas sem dúvida que até hoje deixou, nos seus 20 e muitos anos de carreira, deixou grandes recordações. Sim, claro, aliás, eu tenho, da última vez que vi, achei que ele já estava com uns movimentos muito perros. Sim. E fiquei bastante desolada porque... É assim, eu penso que eles andam a adiar um pouco o terminar da carreira dele, só que é assim, já é a altura, às vezes tem de saber quando deixar de soltar. Claro. Era bom. Também bastante admiradora do estilo do Chris Benoit, aquele que agora quase ninguém fala. Exato, tornou-se tabu no mundo do wrestling. Sim, exatamente. E não só no mundo do wrestling, mas até para os fãs. Há fãs que não falam sobre o Chris Benoit, mas eu gostava muito do estilo dele e não tenho vergonha nenhuma de dizer que gostei imenso de o ver ao vivo e que ele trazia de facto algo de refrescante, minha opinião. Sem dúvida, sem dúvida. Se estou certo aqui, né, ao ter visto a tua tese tem cerca de 120 páginas. Isso é até o normal nas teses. Normalmente é-nos dado um número de palavras, ou de páginas neste caso, e costuma ser esse o valor aproximado. Normalmente não costumam ter... Há alguns que fazem mais, outros fazem menos, mas sim... Há, de facto, tanto a escrever sobre wrestling e há muito mais por aí. Sim, sem dúvida. É um mundo interminável. Exato. Eu estou desejosa para que apareçam novas teses e novos estudos, porque, como aliás, e achei isto curiosíssimo no livro do Rey Mysterio, quando ele fala da sua esposa e diz que ela não se dava muito com o wrestling porque achava que aquilo era uma forma de entretenimento inferior. Eu achei curiosíssimo. Porque também tive algumas pessoas que acharam um pouco estranho eu fazer uma tese sobre este tema. Sim, sim. Mas em última análise eu decidi ir em frente porque isto é uma forma de entretenimento como qualquer outra. Claro. Eu então um documentário numa breve linha também quero comentar que a dada altura uma vez fui de férias e estava eu no hotel. Quando me perguntaram em tom de conversa corriqueira, perguntaram então o que é que faz, não sei o quê. Sou trator. Ah, muito bem. De quê? De wrestling. E depois começam assim a olhar para mim com um ar muito estranho. De wrestling, não sei o quê. E claro, começa a explicar, porque lá está, as pessoas têm uma noção que o wrestling é, como tu disseste muito bem, uma forma de entretenimento inferior, quando eu acho até que é uma das formas de entretenimento mais superiores que existe à face da Terra. E mais completas. E mais completas. Mas, no entanto, esta pessoa, quando me abordou acerca desta questão, quando me ouviu a falar e a explicar de uma forma tão completa o que é que era o wrestling, então vira-se ali e pergunta, então, mas quer dizer, uma pessoa tão inteligente como tu continua a não perceber como é que gosta de wrestling? Quer dizer, isto é os conceitos que as pessoas têm do wrestling, não é? Sim, exato, porque há muita gente que acha que é algo primitivo estar a ver homens adultos à pancada, mas é assim, é uma coisa que está presente em várias culturas desde há milénios. Exato. Por isso, é assim... Desde os gladiadores romanos, a começar por aí.
E provavelmente ainda antes. Sim, sim. E a verdade é que o wrestling tem na sua origem não só isso, mas também aqueles espetáculos de teatro vaudeville e music hall, em que se juntava-se a música, a vertente da representação e também as demonstrações de força. Exatamente. Também presentes em road shows, por exemplo. Portanto, isto não veio ontem propriamente, mas exatamente. Há muita gente que pensa que isto são... Que existe há 10 anos para cá. Modernizos. Sim, sim, completamente. Olha, e sim, para concluir, tu, na tua análise às biografias, tu tornaste-te uma espécie de autoridade quase certificada do wrestling. E o que é que tu sentes com este papel? Bom, é assim, eu não me considero uma autoridade e a verdade é que estou desejosa que alguém venha um dia desafiar este meu título à laia de combate wrestling e que mostre que talvez eu pudesse estar errado ou que talvez houvesse uma interpretação diferente a dar a estes livros e a tantos outros. Quantos mais, melhor. Sim, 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 concordo. De maneiras que fico à espera. E no que toca à tese, mesmo por último, quando tu decidiste fazer a tese, qual foi a reação dos teus professores acerca do wrestling? Bom, a minha orientadora, a professora Clotilde Almeida, disse-me logo para ir em frente e foi uma grande inspiração e encontrei nela um grande apoio, porque é muito refrescante ver um professor ou professora que não tenha medo de temas novos, porque assim eu podia facilmente ter-me acomodado na minha área com qualquer coisa do género, a tradução de um filme qualquer em voga ou uma análise acerca de Fernando Pessoa, Antero de Quental, mas eu penso que não traria nada de novo e com isto orgulho-me de dizer que trouxe algo de novo. E os meus professores, a maioria que sabe disto, reagiu bem e penso que também eles entendem o valor de fazer algo diferente. Sim, sim, sem dúvida alguma. Daqui para a frente, portanto, vais continuar a acompanhar o wrestling da WWE. Sim, sem dúvida. Tive agora um período sabático, mas agora vou voltar ao ativo. Muito bem, assim é que se quer. E vais ao espetáculo no dia 10? Infelizmente por questões financeiras, nomeadamente troika, não me vai dar muito. Esses senhores estão simpáticos. Eles é que eu gostava de meter no ringue. Olha, é, não é? Exatamente. Diana, era bem bom. Foi um prazer falar contigo. Muito obrigado pelo tempo que disponibilizaste. Obrigado igualmente. Agradeço muito a oportunidade que me deram. De nada, de nada.